Oi, gente, tudo bem com vocês? Tudo na Santa Paz? Então vamos lá para mais uma fofoca minuto, a da vez é do MC Pose. E antes de mais nada, eu conto com vocês para se inscrever no canal, curtir o vídeo e compartilhar com os amigos. Gente, vamos que vamos para a fofoca. MC Pose está esperando o quarto e o quinto filho de uma vez. E nem são gêmeos e nem são da mesma mulher. O que nós podemos concluir com isso? Que ele não gosta de vestir o Bilal. Vamos dar um conselho para esse rapaz? MC Pose, você sai por aí atirando em tudo quanto é buraco. Uma hora tu vai achar um buraco bichado. Se ainda fosse sossegar o facho depois disso, mas como a gente conhece o seu histórico, é bem capaz de você continuar atirando, né? E assim caminha a humanidade. Faça um favor para si próprio, não é questão de dinheiro, você pode sustentar 10, 20, quantos fossem, quantos viessem. Ainda bem que veio o filho e não doença. Vista o seu Bilal. Beijinho, beijinho e até a próxima, pessoal. Cada um com seu cada um, hein, gente?